Então foi-se um pedido, né? Bom trabalho, parceiro. Tem arma aqui pra fazer uma bela festa. Sabia que podia contar com você. O que vai comprar? Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Moldar uma arma de acordo com suas necessidades. Oh, é uma beleza, né? O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Tenho uma ótima... Boas viagens.
próximo. Disso que eu tô falando.
próximo. Fim do descanso, pelo visto.